Oi pessoal, bem-vindos novamente ao meu canal. E no vídeo de hoje, olha, se tem uma coisa que não podemos negar é que essas criaturas nos encantam e nos aterrorizam, e isso é fato. E filmes com elas fazem sucesso sim. Tanto que Lobisomens no Cinema já chega aí no seu volume 3, trazida pela Versátil, e claro, trazendo mais 4 filmes do gênero, gente. Vamos pro unboxing, porque eu tô muito curiosa para conhecer os detalhes desse novo volume, porque ó, já saiu o volume 1 e o volume 2 aqui, que tá muito legal também. Se você ainda não tem, tá perdendo essa coleção, gente. E enquanto eu vou abrindo aqui, ó, aproveita, já deixa aí o seu joinha, porque isso ajuda demais aqui o canal, e vamos pro unboxing. Gente, é uma coleção que tá ficando muito legal, porque a Versátil sempre consegue resgatar clássicos aí, ó, que a gente nem imagina. Por isso que eu gosto demais dessas coleções da Versátil, tá? Tanto Lobisomens no Cinema, quanto Slashers, Diálogo, gente, tem muita coleção boa da Versátil Home Video, que eu sempre mostro aqui no canal, tá? Faço questão de ter na minha coleção mesmo. Como eu já falei pra vocês, fazem resgate de filmes assim, ó, que a gente nunca imaginava que um dia teríamos na coleção. Então aqui, se liga na arte dessa capa aqui, ó, sempre mantendo esse mesmo padrão, né? Realmente isso aqui tá muito bonito mesmo. Aqui a gente tem a lombada, Lobisomens no Cinema 3. Bom, e aqui no verso nós temos a apresentação dessa edição. A Versátil apresenta Lobisomens no Cinema volume 3, caixa em luva reforçada com 2 DVDs, que reúne 4 clássicos filmes de lobisomens dos Estados Unidos, Itália e também da Espanha, incluindo uma raridade oitentista do diretor Cuti Larry Cohen, de Nasce um Monstro, gente, uma pérola do gótico italiano, e uma sessão dupla com o lendário Hombre Lobo espanhol do Paul Nash. Quase 1 hora e meia de vídeos extras contendo 1/5 filme, Lobisomem sobre Rodas. Exploitation de motoqueiros satanistas licantropos, gente. Edição limitada com 5 cards. Ou seja, é uma edição que sempre vem com 4 filmes, porém, às vezes a gente tem sorte aí, ó, da Versátil mandar como brinde um filme extra, né, na edição. Isso aqui realmente é muito legal. Bom, e abrindo a edição com essa raridade, O Jovem Lobisomem, filme de 1981, trazendo toda a criatividade de Larry Cohen, que garantem boas risadas. Você com certeza lembra dele em suas tardes em frente à TV. E o segundo filme é O Lobisomem e a Espada Mágica, filme de 1983, de Jacinto Molina, com Paul Naschy, que reúne lobisomens e samurais, trazendo uma aventura incrível, e sem falar aí, ó, da história que se passa no século XVI. Bom, indo aqui para o disco 2, nós temos A Face do Monstro, de 1961, que na minha opinião pulou da caixa do gótico italiano e veio para a caixa de lobisomens, fazendo maior sentido, claro. Aqui nós temos o filme em versão restaurada e também o áudio em italiano, gente. E fechando o disco 2, nós temos A Verdadeira História do Lobisomem, filme de 1973, também com Paul Naschy, e mais um dos filmes da série do Hombre Lobo, de Valdemar Daniski, em cópia restaurada, gente. E se 4 filmes não bastassem, nós temos o 5º filme, Lobisomem sobre Rodas, de 1971. É um filme exploitation de motoqueiros e aqui, gente, satanistas licantropos. Aqui nós temos as informações, o áudio em inglês, italiano, português e espanhol, tá? Olha só, deixa eu só mostrar aqui pra vocês que o áudio em inglês, apenas O Jovem Lobisomem tem áudio original em inglês. E aqui no italiano, apenas A Face do Monstro tem áudio original em italiano. E aqui em português, apenas o filme O Jovem Lobisomem tem a opção de dublagem clássica em português. A classificação do box é de 18 anos e aqui, gente, se liga na quantidade de conteúdo adicional. Muito legal, né? Ai, como eu gosto. Olha isso, gente. Ah, gente, sério. Mesmo. Olha só que legal. Olha isso. Incrível. E aqui na lombada, né? Lobisomens no Cinema 3. E aqui dentro, olha, gente, olha isso. Aqui temos então os cards, né? Começar pelos cards, né? Lobisomem. Olha só. E a Espada Mágica. Ah, esse filme aqui é muito divertido. Sem dúvidas, vou começar por ele. Olha só, gente. Incrível, né?
Incrível, muito legal. Dessa vez, então, 5 cards. Sensacional, né? E aqui dentro, então, Lobisomens no Cinema, volume 3. Aqui no disco 1 nós temos o Jovem Lobisomem e o Lobisomem e a Espada Mágica. Olha que sinistro, gente. Se liga, dá até medo. E aqui no Lobisomens no Cinema 3, no disco 2, nós temos A Face do Monstro. Temos também A Verdadeira História do Lobisomem e o quinto filme dessa caixa Lobisomem sobre Rodas. Olha, sinistro, né? E dentro aqui, ó, do encaixe, nós temos mais 4 fotos, gente. Ou seja, se liga, porque é muito lobisomem numa edição só, né? Ai, gente, sensacional. Essa coleção tá ficando realmente muito bonita. Um detalhe aqui que eu gostei desse volume 3, não sei vocês, mas eles puxaram novamente aí pros tons, né, do primeiro volume. Achei bem legal. E quem sabe o volume 4 venha com esses tons aqui, ó, que eu acho que vai ficar bem legal também, tá? Se eles manterem esse padrão pulando, né, sempre um volume. Bom, quero saber de vocês aí agora se vocês colecionam lobisomens no cinema, na coleção de vocês. Eu realmente recomendo, tá? Essa coleção, gosto pra caramba, como eu falei. Se você não tem ainda, gente, calma, que aqui na descrição do vídeo eu vou deixar o link diretamente lá pra loja da Versátil, onde você pode adquirir não só essa coleção, como outros títulos também, tá? E é isso. Se você gostou desse vídeo, não esquece, ó, deixa o seu joinha, porque isso ajuda demais aqui o canal. Compartilha esse vídeo com seus amigos. E se você chegou aqui pela primeira vez, gostou desse conteúdo e quer me ver novamente num próximo unboxing, inscreva-se, ative o sininho, porque com certeza eu quero te ver por aqui. Então é isso, pessoal. Um beijo grande. Até o próximo vídeo e, ó, tchau!